I feel most alive when rapidly approaching my death. We should conduct a search right here. Voltei. Valeu, valeu. Você viu uma que eu joguei ontem? Não, não vi. Eu ganhei. Você... Como chama? Eu filmei. Gravei. Deixa eu só arrumar um bagulho aqui. Ele tá baixando um jogo aqui. Eu não quero que ele baixe. Downloads. Pode dar um pause. Cara, The Division atualizou aqui, mano. Grande. Negócio 44 GB, mano. Você é louco. Aqui ia sair mesmo. Acho que é a Season 3 do bagulho. Mas mesmo assim, né? Esse cara é louco. I don't push the envelope. I sure break a leg. Break a leg. Don't be fooled. I'm a man of science. Wait. Que? Me abandonaste. Tava aqui. Morreu você.
There's a wind out there waiting for us. Let's have fun, friend. Entropy is the natural order of the universe. I simply catalyze the process. Let's bora. Olha o grepo. Olha o grepo. Mudar o meu. Just another worthless skin bag. Prepare for certain. We should conduct a search right here. Meio. We should conduct a search right here. Sem arma. Eu tô vindo pra cá, caramba. Aqui, ó. Aqui, né? Tô longe. Tô indo. Tô atrasado só. Tô chegando, uma hora depois. Sai daí, filha da puta. Quer brigar por quê? Já matou aí, ó. Fez eu andar tudo isso. Ah, você só pode estar de brinks. Deixa eu ver se eu tô vendo ele. Ai, tá em cima. Tá chegando mais gente aí. Tem mais outro aí. Meu Deus! Errei tudo. New kill leader. I must confess. Errei tudo. Não, foi um outro que me matou. Era uma Wraith. Uma Wraith levou você e levou ela, eu não consegui acertar ela. O bicho tava de costa. Pera aí que eu vou jantar. Que isso, você faz esse bagulho? Beleza. Faz, pô. Esquentar aqui. Vai solo uma aí. Solo. Vamos mudar, fazer o objetivo do dia. Deixa um barulho em prato.
made the right choice this time. Quiet. Like they can hear me. Charged and ready. Introducing your champion. Want a tip? Go back to boot camp. You sure you didn't just make it out of basic training? Introduce Hostile spot in the timer space. Forget that. Go back to boot camp. There's a thin line between life and death. Let's make a choice. Land here. Yes. Time to kill. Might be something good this way. First blood. Round one, beginning room countdown. We're outside the next ring. Did you know I designed it? I did. Body shield here. Level two. Level 2. Body shield here. Level 2. Extended light mag here. Level 2. That would come in handy. Dibs. Body shield here. Level 2. Body shield here. Level 2. In progress. Already inside. I could use that. Target in the distance. Copy that. Enemy out there. Copy that. I take that. Thank you.
I see a target in the distance. Heard that. There's a new killer here, and it isn't me. Care package coming in. I think someone's targeting me. Contact. Grenade. This way, let's go. Recharging shields. Someone eliminated the champion. Laying sensors. The fence is complete. I'm close. Attention, there is a new kill leader. There's a new kill leader that isn't me. New kill leader appointed. Eyes are open, though. There's a jump tower here. We... Gotta hop up here. Choke. Let's go this way. Alternator, gotta hop up here. Select fire. Shield.
Contact with target. We should be here. The circuit is complete. Contact with target. Não, que tá aí, meu. Kit. Tô zoando, cara. Padrão, né? Vou transmitir também. Enviando dados online. Eu coloquei no Face também. Tá na página. Ah! Vou pôr também. Spent gunpowder. Smells like victory. Let's calm the storm. Death is not mercurial. It's patient. Unlike life. This is your champion. You don't get here by sitting around doing nothing. Vamos no trem. Final do trem. Cai. Vou matar essa de raiva. Quer pular? Ué, você não pulou? Ai, tô morrendo aqui! Eu pulei! Levanta, filha da mãe! Esse Zé aí não. Não, esse cara é um Zé, mano. Medkit here. Could use a weapon. Eu vou tentar.
Vou ignorar os caras aqui. Meu Deus. Meu Deus. Ih, minha stream parou ali. Te salvei. Peguei. Mas eu gosto de viver em emoção. Ficar aqui em cima, né? Pra que cover? A minha stream tá parada aqui, eu tenho que reiniciar, eu acho. Olha! Toma um remédio, vai. Onde você vai? Pra cá, filha da mãe. Planes nearby. 45 seconds until it closes. Body shield here. Carai, buguei aqui. You need one if you don't have it. Ai, tacaram bomba em mim. Taquei veneno neles. Tô nervoso, vou metralhar esses vagabundos. Fez isso comigo. Oh, essa não abriu, ó. Você é besta. Tinha um colete roxo aqui. Caraca, falou pra vocês, senhor. Foi pra cima. Não, tô subindo aqui, fugindo. Olha os caras embaixo aí, filho. Vou aí. Ai, morri. Shields are recharging. Placing an independent variable. Taking fire. Red subject spotted. Attention. Spotted a subject. My vision is clear. I still see it. Se fodeu. I need medical aid. Hold on, let me help you. I nearly experienced death. So much to notate. Once I eliminate the others. So hand here. Que vocês têm aí? Meu Deus. Meu Deus. Ixi, eu nem lutei o cara. Caraca. Emoção, cara. Primeira emoção. Ah, eu quero, não tenho nada. Aí, uma pra cada. Pegar tudo aí, velho. Vocês estão caridosos. Caridade tá bom. Pera aí, deixa eu tomar um veneno aqui. Que o bagulho tomei sérios danos aqui. Tô de Spitfire. Coragem. Alguém de sniper aí. Ixi, eu tô longe pra dedéu, caramba. Tô longe, meu.
Tá nada, meu. Tô longe, mas eu tô perto. Tô longe, mas eu tô perto. Heads up, dropping the plane. Heads down. Ih, jogaram a ult aí, velho. Vou mais não. Ó, acertei lá dentro. Tô correndo aqui, já é um doente aqui. Caralho, tá metendo louco, velho. Subi com ele lá, ô Newton. Tem um cara nas costas aqui, Newton. Nas costas, Newton. Arrebentei ele aí. Vai, volta, Newton. Volta, Newton, volta. Tô sem vida. Ali, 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 ó. Deu boa, agora eu vou passar que eu vou morrer. Não tenho vida, velho. Ih, morreu todo mundo, vou tomar remédio. Que bosta. Ai, velho. Ai. É, mano. Tá os. Só 1-0 no Oeste. Põe. Ó, tá vendo aqui o debug, velho? Olha só. Mas tá zoado aqui. Eu tirei. Você parou? Foi mal, cara. Ele joga, hein? Dá pra chamar ele. Chama ele aí. Entropy is the natural sciences. Unapologetic. I know these territories like the back of my hand. I can win this thing with one eye closed. Or both. Ah, não! Hell, I don't even have to show up. Ah, não! Ah, o Restream tá querendo que eu pague eles, velho. I'm the jump master. Follow me. É bom? Queria ir no trem, mas tá longe pra pegar. Então tá, tchau. Não, vou cair aqui agora. Quero saber, foi culpa sua se eu morrer. A gente aí, viu? Eu acho. Bamboozleland. Aqui tem?
Aqui tem. Tô feliz aqui. Ainda bem que eu escolhi aqui. Aí, ó, ó, olha, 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 olha. Boa, Newton. Ai, sim, tem alguém atirando em vocês ainda por cima. É isso que eu ia falar. Vem pra cá, meu, vem pra cá. Vem pra cá, meu. Aqui, aqui, ó. Tem um escudo branco aí. Escudo branco, velho. Tem aqui. Fica tranquilo. Vai dar tudo certo. Não tô vendo ninguém. Eles não vieram atrás, não. Munição do quê? Heavy, eu tenho... Posso dar um pente que eu tô de Wingman. Que eu tenho... Toma aí. Que 80 eu acho que dá. Vamos lá, naquele lá de cima lá, ó. Ou vai esperar? Ele tá vindo comigo. Você que tá aí, atrasado aí, velho. Hello from the outside. Tem que ver esse bagulho de stream aí. Configurar. Aí no Face o povo já fica empolgado, né? Ah, cê é louco. Cara, alguém tocou um piano aí? Nossa, agora não tá gravando não. Ó, pela primeira vez, hein? Cê é louco. One more standard stock here. Level 2. Fala aí. Mais ou menos. Aproveita antes de alguém chegar. Tô vendo uns tiros aqui perto. Vai te falar agora. 45 seconds. The pressure is accelerating. New kill leader appointed. Kill leader. I'll make sure they don't sneak up on us. Pay attention, gang. Not far from the ring. We got 30 seconds plus. Supply bin there. We should conduct a search right here. Yes. I hear you. I spotted an enemy. Sending out my decoy. Ring right there. 10 seconds. Light ammo here. We are all outside of the ring. Closed door here. Extended heavy mag here. Level 2. Attention. Delivering care package. Check it out. Care package coming in. I need heavy ammo. Heavy ammo here. I spotted an enemy. Taking damage. I have your banner. We'll be coming soon.
Attention, the champion has been eliminated. Grapple locked and loaded. Harder, faster, stronger. All that matters is being the last one alive. Introducing your champion.
Here we go. Ready up. What do you think is over here? Sniper optics. Shotgun bolt here. Level 2. I'm gonna raid this area here. Champion. Here I go! Champion out. Remains. Enemies have been here. Thinking this place has already been sacked. 45 seconds. Ring far. Making contact with enemy. Gotta hop up here. Choke. Looking for sniper optics. Extended heavy mag here. Level 1. Hit the eject! Extended heavy mag here. Level 3. Sniper stock here. Level 2. Looking for sniper optics. Hostile right here. Firing! Reloading. Delivering care package. Yo, we should def check out that care package. New kill looking for sniper optics. Keep eyes on the new kill optics here. Mid-range.
Let's go this way. Mira, survey beacon over there. Deployed. Might be something good this way. Enemy spotted. Target over there. Bastards over there. Opening fire. Não. Só joguei para ter certeza. Might be something good this way. Rápido, rápido. I need heavy ammo. Just spotted someone out there. Lutearam aqui não. Não, não, mas não lutearam aqui não. Não, lá embaixo. Recharging my shields. Deixa eu ver o que tem aqui. One minute before the ring closes. We have time. Eu acho que eu tinha que fazer uma missão com essa bagaça, mas não vou fazer agora. Ah, vou fazer sim, vai. Tô loucão hoje. Ó, oh, Newton. Vem aqui onde eu tô. Tô vendo aqui o que tem aqui ainda. Enemy spotted. Target over there. Made a hit. 10 seconds till ring close. Let's go. I saw someone and I don't think they're selling cookies. É. Onde vocês estão indo? Ele foi?
Doente, filha da puta. Eu sei. Bota, argentino. Alô? Aí, velho. Tá me ouvindo? Não para aí na cabeça. Vocês são estranhos. Tava lá bonito lá, vocês vazam. Como assim, velho? Você foi pro outro lado sozinho. Até o argentino tava lá. Que o argentino tava do meu lado? Do nada vocês vazam, meu. Por isso vocês morreram. E eu também. Ainda levei um. Fui honrado. Você morreu com o Squad sozinho lá. Né? Fui honrado, levei outro cara. Squad você tá lá. Vamos. Bora. Não sei que Squad que o Debug tava lá jogando. Achei que não era o nosso. Excellent. Time to destroy more opponents. I put the time in. I've earned my stripes. Introducing your champion. Losing isn't fun. That's why I don't do it. Calma aí! I love this part! Ó, oh, tá. Nem tá cheio ali. Nem tá cheio. Cai em cima, caramba, que se foda. Ó, oh, mano, caiu ali comigo. First
blood. Arcstar! Ih, acertei ainda minha granada. Aí tá aqui ainda. Agora vem, vem. Nossa, levei de 12 na cara. Ah, ele é ruim. Aí, cara, você é cego, Newton. Ah, de boa. Tava nem vendo. Tô indo aí, peraí. Não tava nem aqui. Cara, o cara rapelou. A gente lafa. Tem 16 munições. 10 seconds. Rick's just ahead. Tudo. Leve. Puxa, pensei que era um cara ali. Vamos lá, vamos lá pra guerra, vai. Transmitindo lá no Face. Ah, deixa, dropei a arma errada. Atenção, delivering care package. Let's go this way. Vou lutear ali, ó. Hey friends, I've got sniper ammo here. Faster. Wingman here. Tá, pô. Tá atacando o cara aí. Tô de heavy, eu joguei fora as light. Tá ali, ó, tá ali, ó. Mira, open supply bin over there.
Tá ali onde eu marquei. Peguei Wingman e Longbow. Sou louco, mas tudo bem. Tem aí, ó. Tem um monte de loot aí. Tem gente aqui também, cara. Vou morrer. Quebrei o escudo. Agora eu vou vazar. Senão vou morrer. Tô tacando lá umas bombas lá, vou ver o que tem aqui de loot. Tem loot pra pega ali, mano. Um veneno aqui, né? Opa! Ah, tá vindo! Trouxa! Sei lá! Acho que não tem não! Caralho, loot aqui! Tem loot ali, vê! Não, quero esse. Tive minha vida, tá bom. Vou vazar. Tem uns lootinhos bons, hein. Só tinha sobrado ela. Falou. Caralho, não devia ter tomado. Aonde? Ah tá, mas não é... Tem que tomar meu coletinho aqui. Joga aí, joga aí. Tô loucão, tô de longbow e wing, mano. Não posso ir pra cima, não. Os caras tão longe, tá lá no buraco lá, ó. Vou jogar meu pulo aí. Let's go this way. É, não vi ninguém não. Dei um pulão ali. Vou subir no outro. Vou subir no outro. Tô com a mirinha 2 aqui. Ó, tem uma mira aqui. Onde você viu? Tem embaixo de você, Newton. Tá aqui, ó. Eles estão aqui, ó. Eu pulei fora, caralho. Eu só... Ele tá com uma bomba em mim. Oi, onde você tá? Só troquei. Ai, ai, ai. Heads up. Dropping the pain. Charging shields. Come on. Give me a second. Recharging shields.
Tem um cara só o pó lá, mano. Tá com 58, tá levantando o cara lá, ó. Vamos lá, ele tá só o pó. Tiro. Morreram aqui. Ai, carai. Vou morrer, tô fudido. Vou morrer. Puta, sorte que eu peguei mochila dourada. I do it. É a última. Não! Não! Eu andei, velho. Eu andei. Essa bosta. Caramba. Andei no bagulho. Vamos ver. Que triste nessa. Não fui bem. Deixa eu ver quem eu vou com esse. Tá bem mais daorinha o... colocar direto a live pelo Face, tá ligado? Achei que fica melhor. This is your champion. Try not to blink. You may miss me. Try not to blink. Olha o link do cara. Ai, velho. Tá caindo gente aí. Vou cair tudo do mesmo lado, tá? Esse é onde ele marcou. Onde você, sei lá. Ih, tem um cara caindo. Eu pensei que vocês vinham aqui, vocês marcaram o bagulho. Eu vou vazar então. Não, tem um cara comigo, eu dei um porradão nele. Eu não tenho nada, tem uma... aquela... ah, ativei o meu... ele peguei ele com o meu gás. Eu joguei bomba nele. Não ativa, né? Harry, porra, aí vai morrer. Thank you. Tem nada. Falou. Morri. Puta, tá um porradão nele. Ele tá morrendo. Vou te dar uma vada quedabra, seu Harry, porra. A vada quedabra nele. O cara
cara vazou. Pode vir. Acredita. Olha, ele tá ressuscitando uns amigos dele, velho. Não pode, truta. Vou roubar essas coisas, Newton. Vou fazer só a arminha aqui, porque eu tô... Deixa eu ver se tem um colete velho. Jogar na curva aqui, né? O cara vai vir igual uma Ferrari ali. É firmeza, velho. Amigão. Morre aí, otário. Olha aqui, ó. Voltei, filha da mãe. Boa. Deixa ele lá. Olha, quer me enxergar? Ninguém me enxerga não, filha da puta. Não tenho. Toma aí, acertei, filho. Já peguei o escudão dele aqui. Nice. Champions out. Meat wagon's having one hell of a day. Ring progress. Dying outside the ring would be pointless. Te recuperar, né, Newton? Ou não? Melhor você ficar aí. Você ser carregado, acho que a melhor forma é assim, né? É zoeira, pô. Vou te salvar aí. Vou lá. Caralho, não sou gordo. Olha. Sou gordo, velho. Não subo no bagulho. Se eu morrer por causa de você, você tá fudido. Quero, vou trocar aqui. Pera aí, Nutella. Ah, já sabe o que pegar aqui, né? Deixei um pente azul ali pra você. Naquele ou nesse? Tô com medo agora. Peguei um bug amarelo ali. Ó, tem um colete azul ali, ó. Colete azul, tá? Olha, o bagulho não caiu não. Viadinho. Ih, tem um cara aqui. Em mim, cara. Aí, caralho. Vou ter que tomar um veneno aqui. Eita, tinha dois. Ah, Harry, porra. Que Harry, porra. Dois. Escosta aí, o Revenant. Cima agora. Harry porra. Caralho!
Tá tirando, velho. É o quê? Ai, bicho. Eu não tô matando ninguém hoje, meu. Eu também não. Eu vou voltar pro. Chama o cara. Playtest. It's a fine line. Avoid death as closely as possible. No cluster foxtrots in mind. Let's run this. Introducing your champion. Uma foto pra pegar essa fotinha do playtest. Got one spotted. I did your place to land, but what do I know? Ah, this is the best part. Yes. Onde vocês vão? Vou, tô aqui, tem. Tamo. Porra. Beijo. Porra. Aqui tem. Entra em entrada. Tá tudo os cachorros. Vou descer. Meu Deus, aquele bagulho amarelo na flatline é bom, tá? Ó, tem um. Sai daí, Zé, vai morrer. Zé. There's a new kill leader. Just another insect if you ask me. Quer tacar bomba? Nossa! Olha o Newton, velho! Tá na maldade com os caras! Se quiser aí. Pegar umas bombas pra te fazer. I'll start here. Gotta hop up here. Double tap trigger.
padua. I suggest we do some research in this area. Ring aim far. Half of one. Oh, cara, que é lá, mano. Tá sangue nos olhos. Cara, é morrer em acertar. Ela correu pra... Aí. That kill signaled the end of that entire squad. Nice kill. I need help. I need help. Syringe here. Shields are recharging. One sec, healing up. Delivering care package. Care package incoming. Let's get to the LZ. Recharging shields. One sec, healing up. Supply bin there. Supply bin there. Fazer essa missão dessa arma aqui, velho. Vou dropar aqui umas balas leves, tá? Light ammo here. Got a hostile here. Handle receiver.